Os outros ainda iniciaram a prova de 1,20m, 83 segundos de tempo concedido, 480 metros de extensão, 10 obstáculos, 11 esforços. Temos em pista Amazônia Inês Falcão de Campos. Inês monta Mill Road Flamenco. Isto. 4.73 segundos, 40. Mas olha, é para saber mesmo, se faz favor. Está bem. 73 segundos, 41 centésimos. A prova de Inês Falcão de Campos. Se é o seu percurso, está Vera Ferreira Pinto e monta Demi Tour. Percurso sem faltas, em 60 segundos, 22 centésimos, a prova de Vera Ferreira Pinto e Demi Tour. Tem que pagar uma Coca-Cola ou para
Número 3 é Tiago Barreto Felipe Montaquata de Costa. Totaliza 4 pontos, tempo 81 segundos, 88 centésimos, a prova de Tiago Barreto Felipe e Quata de Costa. Seguimos com Maria Gonzalez Laguilho e Cascais Equigen. Se faltas em 72 segundos, 10 centésimos, a prova de Maria Gonzalez Laguilho. Número 5, Amazon Inês Paiva, Santos Prieto e Monta Jimena.
4 pontos para Inês Prieto, 4 pontos no tempo de 77 segundos, 89 centésimos. Ainda uma Amazônia pista, com o número 6 temos Bárbara Fernandes e Manta Willis. Também sem faltas em 60 segundos, 2 centésimos. Então, a líder da prova ao momento. Novo tempo a bater é de 60 segundos, 2 centésimos. Pertence a Bárbara Fernandes. E temos agora em pista Alexandre Mascarenhas Lemos e Blizzard 85. O derrube no primeiro obstáculo faz com que o conjunto tenha 4 pontos em 69 segundos, 2 centésimos. Seguidamente é Vasco Canto Muniz, número 8 da ordem de entrada em Monta Java QP. Pedimos ao proprietário da viatura Jaguar 26PP56 para o remover, dado que está a bloquear a passagem. Muito obrigado. Os 4 pontos foram no obstáculo número 3, 69 segundos, 79 centésimos. Foi a prova de Vasco Canto Muniz,
Montojava, QP. E agora é Alexandre Relvas, to learn Candy, número 9. Alexandre Relvas é o quarto conjunto sem qualquer falta nesta prova, 68 segundos, 43 centésimos, foi o tempo que levou a percorrer os 10 obstáculos. Seguimos com Bernardo Seabra, Monta Malito. E sem faltas para Bernardo Seabra e Malito no tempo de 70 segundos, 97 centésimos. Então o quarto lugar da classificação provisória. Maria Lúcio, é a vez de Maria Lúcio e Monta Everest.
8 pontos em 58 segundos, 49 centésimos. Foi a prova de Maria Lúcio. Seguimos para o número 11, Joana Paz e Divine Florida. Sem faltas para Joana Paz e Flórida, Divine Florida, em 66-44. Terceiro lugar da classificação provisória. Número 12 é Constança Kendall, Monte Inco, Van den Bishop. Oito pontos em 62-39. Prova de Constança Kendall. Iniciar a prova número 13 da ordem de entrada. Pedro Manso, Monta Aston.
É o novo líder da prova, Pedro Manso, 58-91, é o novo tempo a bater para tentar ganhar a prova de 1,20 m. Peter Lennon segue com goleador, o número 15. Segundos, 10 centésimos, sem faltas para Peter e goleador. Então, quinto lugar da classificação, quarto lugar da classificação provisória. Luís Lopes Rodrigues, Monte Cristal 20, e é o número 18. É esta prova de 1,20 m. Nono conjunto sem faltas, no tempo de 67 segundos, 55 centésimos, Luís Lopes e Cristal 20. Graves da Amazônia, Mafalda Torres Pego, Monta Trigger Hill.
O derrubo do último obstáculo, carreta 4 pontos. 4 pontos do obstáculo número 10 para Mafalda Torres Pego. Alexander Wallace segue e monta Graciana, número 20. Quatro pontos, 74 segundos, 8 centésimos para Alexander Wallace. E agora é a vez de Salvador Catela monta Big Heart Descents. Não, correção. Sabrina Rodrigues Larraia monta Caligari. E essa é falta, 70 segundos, 22 centésimos, Sabrina Rodrigues, Larreia e Caligari. Então, oitavo lugar da classificação provisória para esta Amazona. Nicole Fritz-Kelman segue com HFB Calubé.
São 4 pontos no tempo de 63 segundos, 18 centésimos. Nicole Kelman e Calubé. Número 23 da ordem de entrada. Cavaleiro é Ricardo Cunha e Monta Joia. Oito pontos, 63 segundos, 80 centésimos. Prova de Ricardo Cunha e agora em vez de Leandro Balen e LB Cartucho. Quatro pontos, 63-88, prova de Leandro Balen e Cartucho. André Simão é o número 25, monta de Jackpot Bets. O Leandro Balen fez 8 pontos, derruba de obstáculos o número 1 e o número 8.
percurso sem faltas para André Simão, em 63 segundos 51 centésimos, é o quarto lugar da classificação provisória, passando para o número 26, Francisco Suel Monta Malagueta. Vinte e sete pontos no total, 15 foram de excesso de tempo, 97 segundos 69 centésimos. Francisco Tuali Malagueta, agora é Sara Ferreira Pinto, monta Volte de Holanda. Quatro no cinco, quatro pontos no obstáculo número 561-36. Inês Falcão de Campos monta Maximus. Maximus van de Coldris.
0, sem falta, 0 pontos, 64 segundos, 21 centésimos. É então, novo quinto lugar. Novo quinto lugar para Inês Falcão de Campos. Vera Ferreira Pinto Monte Cortino, 46. Excelente percurso para Vera Ferreira Pinto, nova líder da prova. 57-18 é então este o tempo a bater, é um novo tempo a bater. A dois conjuntos de concluirmos a prova de 1,20m, temos Tiago Barreto, Felipe Monta, Playboy for Pleasure. Segundos, 31 centésimos, é o novo segundo lugar, é Tiago Barreto Felipe, Playboy for Pleasure. E agora, em pista, o último conjunto da prova de 1,20m, também pode-se debater, Vera Ferreira Pinto, temos Maria Gonzalez Laguilho e Monta Malik Ekijen.
Para concluir uma prova de 1,20 m, fecharmos esta prova, a penúltima deste dia, concurso saltos nacional categoria B, com o patrocínio da Câmara Municipal de Cascais, Turismo de Portugal e Associação de Turismo de Cascais. Temos então a cerimónia de cumprimentos aos conjuntos, aos 5 primeiros classificados da prova. Aí estão eles a entrar em pista. Temos aqui a colaboração de Vascante Muniz, representante da Plank Shows, parceria com Vila Moura Equestrian Center. Então cumprimenta a grande vencedora e com uma salva de palmas para esta pequena grande amazona, Vera Ferreira Pinto. Brilhante percurso, montou Cortino 46 num tempo espetacular de 57 segundos, 18 centésimos. Excelente percurso e muitos parabéns. No segundo lugar para Tiago Barreto Felipe, Playboy for Pleasure, em 57-31. Para o terceiro lugar, Pedro Manso, Ashton, 58-91 foi o tempo que levou a percorrer o percurso. Quarto, Bárbara Fernandes. E Willis. E porque não há uma sem duas, no quinto lugar, Vera Ferreira Pinto, que montou a Demi Tour. Então a grande vencedora em primeiro e quinto lugar. Então agora é a volta de honra. Tentei. Sim. Vamos lá, volta de honra. E uma grande salva de palmas para esta jovem. E para todos os outros, é óbvio. Vera Ferreira Pinto em primeiro e quinto lugar. Tiago Barreto Felipe, Pedro Manso e Bárbara Fernandes. Os parabéns, então, e estaremos de volta à prova com prova rainha deste fim de semana do concurso de saltos nacional categoria B, que é o grande prémio, tabela diretamente ao cronómetro com uma barragem, também ao cronómetro, recordando que as pistas neste fim de semana estão e estiveram a cargo do course designer internacional José Santos. Início do grande prémio. Ora, 16 horas e 30 minutos.